Ei, estamos ao vivo, começando mais um episódio do Livrescast. Hoje é um episódio muito especial, porque hoje eu vou responder as perguntas que vocês têm me enviado aqui pelo canal e também em nossas outras redes sociais da Universidade da Libras. Então, sempre que você envia uma pergunta, além do nosso time, às vezes, te responder por lá também, a gente coleta essas perguntas para eu poder trazer aqui para o Livrescast e responder aqui ao vivo para você, para poder tirar as suas dúvidas. Então, se você tem alguma dúvida, alguma pergunta sobre a Libras, sobre interpretação, sobre esse universo da Libras como um todo, sobre o estudo da língua de sinais, manda sua pergunta aqui embaixo. Talvez a gente responda já aqui ao vivo. Ou se não der para responder nesse episódio aqui, a gente vai pegar essa pergunta, a gente vai trazer em outros episódios e responder a sua pergunta. Então, bora, porque esse é um episódio muito especial para tirar as suas dúvidas desse incrível universo da Libras. Pergunta enviada por e-mail pela Gislaine. Como se aproximar de uma comunidade surda e fazer amigos surdos? Para você se aproximar da comunidade surda e desenvolver esse processo de amizade com a comunidade surda, primeira coisa que você tem que ter em mente é que a cultura surda é diferente da cultura ouvinte. Esse é o primeiro fator. E, consequentemente, isso significa que os surdos têm uma forma diferente de ver o mundo comparado com nós que somos ouvintes. Então, o grande segredo aqui é, para você se aproximar da comunidade surda, você precisa de fazer amizade com um surdo ou com uma surda. E como que você se aproxima, então? Por quê? Porque, através de um surdo, você pode fazer amizade e conhecer outros surdos em associações de surdos, em igrejas ou outras religiões, em outros espaços culturais, de trabalho, enfim. Agora, como que você se aproxima desse primeiro surdo para você iniciar a sua amizade? Pode ser em absolutamente qualquer lugar que você já tenha encontrado algum surdo. Pode ser, por exemplo, na sua igreja ou na sua religião. Pode ser no supermercado, na padaria, onde você viu algum surdo que trabalhava lá, trabalha lá, ou mesmo em algum tipo de ponto de encontro, outras empresas que você já tem encontrado surdos trabalhando ali. E aí, tem um ponto que é muito cultural das comunidades surdas, que é: os surdos gostam de estar juntos. Por quê? Porque eles têm a comunicação diretamente na Libras, ao contrário de quando ele está geralmente com pessoas ouvintes que ninguém sabe Libras, ninguém sabe se comunicar com ele. Então, a grande questão é que onde você encontrar um surdo, você tende a encontrar outros surdos também. Então, ele tende a te apresentar para os outros surdos. Porém, a melhor forma de você realmente se aproximar dessa primeira pessoa surda, qualquer espaço que seja, inclusive se for em alguma associação de surdos ou uma escola próxima onde você mora, próxima onde você trabalha, por exemplo, é: você precisa de saber a Libras para você realmente se aproximar, para você realmente fazer amizade com os surdos. Se você ainda não sabe a Libras e você procura esse contato, vai funcionar? Talvez sim, mas há grande chance que não. Por quê? Porque nós ouvintes, assim como qualquer outra pessoa, a gente quer se comunicar. Entende? E é muito frustrante você chegar para uma pessoa surda e você não conseguir se comunicar, não conseguir cumprimentar, não conseguir desenvolver um diálogo, desenvolver uma conversa. Tá? Aqui no canal, inclusive, tem vídeos onde eu te ensino a comunicação básica na Libras para você poder chegar e poder cumprimentar um surdo. Mas se você quer realmente aprender a Libras, não sabe por onde começar, você pode começar com o nosso método Libras Essencial. Vou deixar o link logo aqui embaixo, porque nele você vai aprender tudo o que você precisa para você realmente estar preparado para se comunicar com surdos de verdade, direto em Libras, sem que você tenha que ficar dependendo do português ou de ficar fazendo bilhetinhos ali, tentando adaptar a comunicação com o português. Mas você chegando para um surdo, fazendo amizade com um surdo, a porta da comunidade surda tende a se abrir para você, para que você possa desenvolver outras amizades ali. Agora a pergunta da Anissa, que foi enviada pelo Instagram. Ela pergunta assim: me ensine uma técnica para parar de pensar em português, ficar traduzindo tudo mentalmente e começar a pensar direto em línguas. Nós ouvintes,
A gente tem um fenômeno que acontece no nosso cérebro, muito interessante, que faz com que na nossa mente parece ter uma voz o tempo todo que fica falando para a gente, sabe? O tempo todo. Essa voz parece que são os nossos pensamentos, né? Tudo aquilo que você fica vendo ou ouvindo ao seu redor, essa vozinha interna fica processando as coisas que você está falando, as coisas que você está pensando ali o tempo todo. Quando você vai aprender a Libras é uma língua diferente, lembra? Libras é Libras, português é português. Só que muitos cursinhos de Libras tradicionais acabam enfatizando que para você montar uma frase em Libras, basta você saber as palavras do português, saber os sinais disso na Libras, que você vai conseguir montar a frase ali. Mas não é assim que funciona. A Libras é uma outra língua, é uma outra forma de ver o mundo. Então, as chances são de que quando você está aprendendo a Libras, se você aprende a Libras tudo pautado no português, palavra por palavra, sinal por sinal, e você fica decorando as coisas de forma isolada, sem um contexto, sem nenhum tipo de orientação, sem nenhum tipo de explicação direcionada especificamente para Libras, isso acaba fazendo com que a sua mente fique achando que a Libras é simplesmente uma tradução do português. Mas não é. A Libras é uma outra língua. É uma outra cultura. É uma outra forma de ver o mundo. Então, para que você desenvolva o seu pensamento direto em Libras, primeira coisa que você tem que ter é essa consciência do que eu estou te explicando aqui. Se você desenvolve essa consciência, a sua visão para a Libras vai se mudar. Vai ficar diferente, vai ficar mais claro e mais profundo, inclusive. E aí acontece uma grande questão, que é: o próximo passo que você deve fazer é desenvolver a prática da sua sinalização na Libras sempre em Libras, sem ficar dependente do português, sem ficar dependente de uma pessoa que fique dizendo uma frase. Esse sinal significa tal coisa. Esse outro sinal significa tal coisa, esse outro tal coisa. Por que isso não funciona? Pare e pensa comigo. Quando você era criança, quando você era um bebezinho ali, lá no colo da sua mãe, do seu pai, eles não tiveram que ficar explicando para você o nome de tudo que estava ao seu redor, cada palavra. Olha, isso aqui é uma caneta. Fala aí. Caneta. De novo. Não precisaram de fazer isso. Alguns pais até fazem. É importante a comunicação geral, esse input linguístico, né, de você com o bebê, você contato com o bebê ali, né, você conversar com ele, explicar as coisas que estão ao redor. Mas essa explicação detalhada de cada detalhezinho, de cada coisinha, é absolutamente desnecessário. Pode ser interessante para ampliação mais rápida do vocabulário do bebê? Pode. Vai fazer muita diferença? Muita, muita? Vai não. Por que que não vai? Porque o nosso cérebro, de uma forma incrível, já é dotado, antes mesmo da gente nascer, da capacidade da linguagem, ou seja, da capacidade de perceber esse mundo à nossa volta e de atribuir significado a tudo que a gente está vendo e ouvindo. Então, desde que você está lá na barriga da sua mãe, dependendo, eu não sei exatamente qual mês, mas isso começa a acontecer lá na barriga da sua mãe, você já consegue captar as coisas que estão no ambiente externo. Embora, obviamente, você não ouve os sons como você está ouvindo agora, porque dentro da barriga da mãe tem o líquido amniótico, mais uma penca de coisas ali que vão estimular o desenvolvimento de você ali como bebê. Mas ali acontece um fenômeno que é você já consegue captar muito da energia que está fora de você. Da energia que está na sua mãe, da energia do ambiente externo e assim por diante. Obviamente, depois que você nasce, fica mais intenso isso ainda, porque você já está ouvindo, você já tem outros estímulos ali. Então, no que diz respeito a Libras, a esse aprendizado que você teve lá do português em si, eu e você tivemos, ninguém precisou de ficar explicando para a gente. E as pessoas, às vezes por ser já adolescente, jovem, adulto ou idoso, ao aprender a Libras, acha que tem que ter explicação de palavra por palavra, sinal por sinal. Mas não percebe que é isso aí que faz você não aprender a Libras. Adivinha como que eu sei disso? Eu fiquei 6 anos fazendo desse jeito errado. Entende? Eu só aprendi de verdade
quando eu mudei o meu olhar em relação a Libras. Agora, eu sei que fazer esse processo sozinho é muito complexo, é muito desafiador. E é por isso que eu e a minha esposa Raquel, que é surda, poeta e escritora, desenvolvemos os métodos aqui da Universidade da Libras, como, por exemplo, o método Fluente em Libras. Com o método Fluente em Libras, em 8 semanas, 8 semanas, você pode sair do zero na Libras em que você não sabe nenhum sinal sequer, nada, nada mesmo. E em 8 semanas você se torna fluente na Libras. Você consegue, inclusive, pensar direto em Libras, de forma direta, sem passar nada pelo português. Eu sei que para algumas pessoas, quando ouvem falando 8 semanas, nossa, mas é impossível, porque já tem muito tempo que estou estudando a Libras, eu não consegui e tal, não tem jeito. Tem sim, é tudo questão de método, não é o tempo que traz o resultado, é o que você faz nesse tempo. E, obviamente, o método Fluente em Libras. Você não precisa de ficar na garganta seca. Obviamente, com o método Fluente em Libras, você não precisa de ficar estudando o dia inteiro. Então, fica muito tranquilo em relação a isso. Mas o método foi desenvolvido para ser entregue em 8 semanas para sua fluência na Libras. Se você quiser, você pode fazer ele em 10 semanas ou em 6 meses e também você vai se tornar fluente na Libras. Tudo é questão de seguir o passo a passo que a gente está te orientando lá e de ainda poder contar com o nosso acompanhamento. Então, se você quer ter o nosso acompanhamento com os nossos materiais para você se desenvolver na prática na Libras, para você se tornar fluente e pensar direto em Libras, conte com a gente. Vou deixar o link logo aqui embaixo. Inclusive, lá no nosso site, você consegue conversar diretamente com o nosso time pelo WhatsApp, para você entender exatamente o seu momento agora e qual que é o método ideal para você, os seus objetivos. Vai lá! Agora, a Leiliane mandou um comentário no YouTube perguntando: como escrever as diversas expressões faciais que o sinalizador pode fazer utilizando a escrita de sinais? Esse processo relacionado à escrita da língua de sinais, ele é muito, muito, muito simples. O grande segredo dele é você se lembrar que a Libras não depende do português. Libras é Libras, português é português. Aqui no livro Escrita de Sinais Sem Mistérios, de autoria minha e da minha esposa Raquel, você tem aqui dentro dele toda a explicação de como você ler, de como você escrever a Libras. E chega uma parte do livro aqui em que você começa a ter, inclusive, as expressões faciais. Vou encontrar aqui para te mostrar. As expressões faciais da Libras. Para que você possa. Você vê que o livro é todo passo a passo, né? Então, isso já é algo que você vai ver bem mais à frente lá no livro. Mas é algo simples. Eu vou mostrar aqui para você, inclusive, com exemplos práticos. Vou escrever aqui uma folha para poder te mostrar. Mas vou encontrar aqui. Essa parte da prática aqui, ó, as expressões faciais na Libras. Tá vendo? Tem as fotos aqui, tem a expressão facial escrita logo embaixo. Eu não sei se está ficando tão nítido para você, mas aqui começa, tem várias outras expressões que eu mostro aqui no livro. Nós mostramos aqui, ó. Mas eu vou escrever no papel para você poder entender o princípio por trás das expressões faciais na Libras. Primeiro é para você perceber os tipos de expressões faciais que são usados na Libras. O tipo mais comum e mais importante na comunicação com a Libras são as expressões com as sobrancelhas. As sobrancelhas na escrita da língua de sinais, elas são representadas por dois traços. Tá vendo? Então, aqui, por exemplo, eu estou escrevendo a minha sobrancelha do lado direito. Lembrando que na escrita de sinais, sempre você lê e escreve como se você mesmo estivesse fazendo o sinal. Então, aqui é a minha sobrancelha do lado direito. Só que a sobrancelha é neutra, sem nada. Quando é que eu vou escrever ela? Raríssimas vezes. Geralmente, só quando eu quiser indicar que algum sinal é feito na sobrancelha. Então, o próprio sinal de sobrancelha, assim. Então, se eu for escrever ele, eu vou colocar lá, a escrita da língua de sinais e vou mostrar esse dessa forma aqui, por exemplo. Esse sinal. Sobrancelha. Mas isso aqui não é uma expressão facial, porque aqui ele está sendo usado como uma locação, ou seja, onde o sinal está sendo feito.
Mas então a gente tem as sobrancelhas erguidas, igual a minha está aqui agora. Se escreve dessa outra forma aqui, ó. Percebe? A sobrancelha erguida. Mas você tem também a sobrancelha fechada, quando você vai fazer expressões faciais sérias. Então ela é assim, para baixo, fechada, tá vendo? É muito intuitivo. Além disso, existem várias outras formas de você fazer a sobrancelha. Depende do seu objetivo, depende do sinal. E assim por diante. Mas existem as expressões faciais da boca. Então, vou escrever duas aqui para você ver, ó. A primeira aqui é a boca assim. É um sorriso leve com a boca fechada. É como você diz, por exemplo, entendi. E você está dizendo de forma afirmativa que você entendeu. Nessa outra aqui, a boca já é um sorriso aberto, assim. Aí você fala assim, ah, entendi. E aí, obviamente, você pode juntar as sobrancelhas aqui. Por exemplo, dessa forma. Sobrancelha erguida e sorriso aberto. Certo? É o sorriso que mostra os dentes desse daqui. Então, a escrita da língua de sinais, ela vai te mostrar exatamente o tipo de expressão facial que você vai utilizar. Então, por exemplo, sinais que você vai fazer assim, ó. Está mordendo, né? Vai morder algo. Você vai lá e coloca mostrando os dentes dessa forma. Quais sinais usar isso, por exemplo? Sinal de nervoso, né? Raiva e assim por diante. Então, no sinal de raiva, por exemplo, que eu fiz aqui, você escreve ele desta forma, usando essa expressão facial. Percebeu? Então, eu escrevo a expressão facial, eu escrevo aqui a configuração de mão, o tipo de contato que está tendo, que é esfregar, e depois o movimento. Percebe? Então, dessa forma, você vai entender com clareza que as expressões faciais na Libras, elas são muito simples e práticas. Agora, existem outras, como, por exemplo, quando você levanta a cabeça, quando você abaixa a cabeça, quando você vai com a cabeça para o lado, para o outro lado, quando você inclina a cabeça para um lado, para o outro lado. Tudo isso pode ser registrado de forma muito simples, muito fácil e muito prática na escrita da língua de sinais. O grande segredo é que existe um passo a passo para isso. Se você quer aprender mais da Libras, quer se desenvolver ainda mais, mesmo que você não saiba nada ainda da Libras, eu te convido a garantir o seu livro Escrita de Sinais e Mistérios. Inclusive, eu tenho feito uma série de leituras comentadas dele, semanalmente, ao vivo, aqui no canal. Mostrando exatamente como que funciona a escrita da língua de sinais, trazendo outros exemplos, pode ser uma boa prática para você ir acompanhando essas leituras comentadas, mas você pode também garantir o seu livro Escrita de Sinais Sem Mistérios, porque assim você vai poder pegar o livro, ler, fazer suas anotações, a sua prática e se desenvolver ainda mais. Agora a Rosane nos enviou também uma pergunta. Essa daqui eu acho que ela enviou por WhatsApp. Ela perguntou assim: vocês só têm livros ou também tem curso de livros? O livro Escrita de Sinais Sem Mistérios, a primeira edição dele foi essa daqui, ó. Foi a primeira edição que nós publicamos. Quando essa primeira edição aqui foi publicada, na época, isso lá em 2012, a gente só tinha o livro. Mas, ainda em 2012, nós começamos a desenvolver alguns métodos para acompanhar as pessoas de forma presencial na prática da escrita da língua de sinais. Aí, no ano seguinte, tinha tanta gente, mas tanta gente fazendo contato com a gente, querendo aprender mais da língua de sinais, da escrita da língua de sinais, com o nosso acompanhamento, que a gente migrou para o online e desde 2013 a gente passou a atender as pessoas somente de forma online, acompanhando passo a passo. Então, a gente tem inúmeros métodos online em que você pode sair do zero na Libras, não sabe nada, você pode aprender como se comunicar com surdos, para você ter um amigo, um parente, um familiar. Você pode se tornar fluente em Libras, pensar direto em Libras. Você pode se tornar intérprete de Libras. E existem também
outros métodos para você se aprofundar ainda mais na Libras. Como, por exemplo, o próprio método Libras Escrita Passo a Passo. Então, são vários métodos. Cada um deles tem um objetivo específico para te guiar no seu momento na Libras, para você dar o seu próximo passo ideal na Libras. E eu sei que às vezes você me ouve falando assim, você queria uma solução muito simples e muito prática. Você não sabe nada da Libras, mas você sonha trabalhar com a Libras, por exemplo, vai lá e faz o método Fluente em Libras. Se você não sabe nada da Libras e você quer aprender só para você se comunicar com os surdos no dia a dia, faça o método Libras Essencial. Você já é fluente na Libras e quer se tornar intérprete, tanto para atuar na sua igreja, ou voluntariamente, ou mesmo profissionalmente? Então você deve fazer o método Profissão Intérprete. Ah, mas ele é profissão e eu quero é porque eu quero ajudar na minha igreja. Sim, profissão é uma palavra do latim que significa aquilo que você acredita, aquilo que você professa, aquilo que você acredita do fundo do seu coração. Se você acredita do fundo do seu coração na Libras, o método Profissão Intérprete vai te ajudar a aprender tudo o que é necessário para a sua prática na Libras, para a sua prática de interpretação na Libras. Nele você vai aprender mais de 22 anos de experiência que eu desenvolvi, tudo passo a passo, realmente, para você se tornar intérprete. Mas talvez o seu objetivo seja só trabalhar com surdos na igreja. Você quer estar preparado para receber os surdos na sua igreja ou na sua religião? Você quer ajudar a interpretar as músicas na igreja, os louvores, interpretar a mensagem, uma passagem bíblica, ou fazer estudos bíblicos com surdos, ajudar eles a estudar a Bíblia? Você pode utilizar o método Libras na Igreja, que ele foi desenvolvido especificamente para esse objetivo. Nele você vai aprender o passo a passo que eu desenvolvi ao longo de mais de 17 anos, atuando de forma direta nos ministérios com surdos. Você vai entender como interpretar a música em Libras, mesmo que você não saiba nada de Libras ainda. Você vai aprender como interpretar um texto bíblico, mesmo se você nem entendia o texto bíblico ali ainda com clareza. Enfim, então, nós temos vários métodos, cada um deles focado com um objetivo específico para o seu momento na Libras. Você faz aquele método, você quer continuar se desenvolvendo, você pode fazer um outro método, conforme os seus objetivos. Madison, mas qual que é o método ideal para mim? Eu não entendi qual que é o ideal para mim. Muito simples. Logo abaixo aqui, eu vou deixar o link lá do nosso site. Você entra lá, vai lá na aba de cursos ou na aba de contato. Lá você vai poder fazer contato com o nosso time aqui da Universidade da Libras. E eles vão conversar com você no WhatsApp para entender exatamente qual que é o seu momento agora na Libras, para que a gente possa te ajudar de forma específica, com os seus sonhos, com os seus objetivos, para que você tenha clareza, possa fazer aquilo que você realmente quer, aquilo que realmente vai te ajudar no seu momento, nos seus objetivos. A Rebeca, ela fez um comentário em uma postagem nossa do Facebook e ela comentou assim: qual é a principal habilidade que eu preciso ter para me tornar intérprete de Libras? Rebeca, essa prática de interpretação da Libras, muita gente acha que a primeira coisa que um intérprete tem que saber fazer é saber interpretar. E também por causa disso, tanta gente fica tentando, quando vai aprender a Libras, fica querendo aprender sinal por sinal, palavra por palavra, por achar que isso aí já está ajudando ela a interpretar. Mas não é assim que funciona. A principal habilidade do intérprete, a habilidade número um que um intérprete de Libras deve ter é ser fluente na Libras. Madison, mas isso é óbvio. Concordo com você que deveria ser óbvio, mas para muita gente não é. Eu conheço pessoas que sabem até interpretar, estão há mais de 20 anos em contato com surdos, alguns trabalham profissionalmente, outros interpretam voluntariamente na igreja, mas, verdade seja dita, fazem uma péssima interpretação. Daquele tipo de interpretação que o surdo olha e prefere virar para o lado e ficar conversando do que olhar para a interpretação. De tão
escura, confusa está a sinalização da pessoa. Então, obviamente, não é só falar, ah, eu vou ser intérprete que você se torna intérprete. Não é assim que funciona. Assim também, não é o tempo que faz você saber interpretar a Libras. Não é. Então, a primeira habilidade é realmente saber a Libras, dominar a Libras, ser de fato fluente em Libras. O nosso método Fluente em Libras pode te ajudar nesse objetivo. Você entra lá, do nível que você está, mesmo que você não sabe nada, em 8 semanas você vai se tornar fluente na Libras. Mas o segundo aspecto relacionado à interpretação é aprender como interpretar. Tem gente que acha que só o fato de ser fluente em Libras faz com que você seja intérprete. Tem muitos surdos, inclusive, que acham isso também. Mas não é. Por quê? A interpretação, ela diz respeito não só a você saber o português e saber a Libras. Ela diz respeito a você saber como receber as informações em português, por exemplo, processar essas informações e transmitir isso em Libras, captando as nuances da língua portuguesa, dos significados, da cultura e da forma que tem aquilo ali. Por exemplo, a forma de você interpretar uma poesia é diferente de interpretar uma música, que é diferente de interpretar uma palestra, que é diferente de interpretar uma aula de geografia ou uma escola bíblica na igreja. Percebe? E captar também as nuances da cultura-alvo, da língua-alvo, que é a cultura surda e a língua de sinais, nesse caso. Como que o surdo vê o mundo? Qual que é a melhor forma de passar essa mensagem para o surdo? Para que realmente ele entenda, para que realmente fique claro para ele na cultura dele. Percebe? E aí, claro, se você está fazendo interpretação do português e está fazendo interpretação da Libras para o português, obviamente, você tem que captar essas nuances da cultura surda, processar, como eu expliquei, para então você passar para a cultura ouvinte daqui, de forma que o ouvinte realmente vai entender e que vai ficar clara essa mensagem. E aí, qual que é o lance? Esse processo, ele depende de 7 gomos. Eu mapeei cada um desses 7 gomos da interpretação. Imagina, por exemplo, uma tangerina, mexerica, bergamota, não sei qual que é o nome que você usa na sua cidade, aí, pocã. Ela tem vários gomos. Esses vários gomos desse fruto é que fazem com que ele seja um fruto e que faz com que ele se desenvolva e seja tão saboroso como ele é, quem gosta, óbvio. Mas na prática de interpretação da Libras, muita gente às vezes se foca em entender muito bem o português. Faz uma péssima interpretação da Libras. Outros se focam em se vestir bem para poder interpretar. Faz uma péssima interpretação da Libras. Outros se focam em pensar como é que seria o melhor jeito de passar para Libras. Faz uma péssima interpretação da Libras. Eu mapeei 7 gomos. E são esses 7 gomos juntos e unidos ali, realmente, quando você sabe exatamente como são cada um desses gomos e qual a forma e qual o momento de você utilizar cada um deles na prática de interpretação, que vai trazer essa vida, esse sabor especial para a sua interpretação. Para que seja muito prático para você interpretar. Sem ficar te dando dor de cabeça, como eu já vi tantos intérpretes tendo, e como eu já tive tantas vezes também, e também para que seja claro essa interpretação que você está fazendo para Libras. Eu revelo todo esse passo a passo no método Profissão Intérprete, porque nele são 6 módulos, passo a passo, onde você vai se aprofundar realmente em entender a cultura surda, se aprofundar em entender realmente como que a Libras funciona. Como se expressar com profundidade em Libras de forma muito clara, muito poderosa, e você vai passar por cada um desses 7 gomos. Você vai entender exatamente quais são os processos que acontecem na sua mente, o que deve acontecer na sua mente, e como você desenvolver cada um deles de forma muito simples, muito prática e cá entre nós, de forma muito divertida. Você vai se surpreender no processo. E claro, com o nosso acompanhamento também. Vou deixar o link logo aqui abaixo do nosso site. Você pode ir lá para você se desenvolver ainda mais.
O Denis nos enviou também uma pergunta bastante interessante, porque provavelmente ele quer ter mais contato com a Libras e fazer com que pessoas ao redor dele também aprendam a Libras. Ele perguntou assim: como fazer para incentivar outras pessoas a também aprenderem a Libras? Denis, essa é uma ótima pergunta, que nesses últimos 22 anos, na minha vida, eu tenho procurado responder ela, para mim mesmo e para muitas outras pessoas. Percebe? Por quê? Porque a prática na Libras, você sabe como é apaixonante a Libras. A Libras é uma língua incrível, é um universo lindo e maravilhoso. E quando você começa a fazer parte desse grande universo da Libras, e que você começa a ter esse poder de comunicação dali presente em suas mãos, dá aquele gostinho, aquela vontade de continuar aprendendo. E eu lembro quando eu estava nesse processo, lá atrás ainda, começando a aprender a Libras, que eu comecei a ensinar a Libras para os meus colegas na escola, e um colega até começou a aprender muita coisa. Na verdade, naquela época eu não estava preparado para ensinar, porque eu não sabia nem para mim ainda, eu estava no processo ainda de aprendizado. Percebe? Então, esse processo de você poder levar a Libras para mais pessoas, espalhar a Libras por aí, que inclusive o sinal aqui da Universidade da Libras, que é assim, tá vendo? Ele significa exatamente isso. Percebe? É difundir a Libras, espalhar a Libras, levar a Libras para mais pessoas. Esse é o nosso objetivo. Então, dentre várias formas que você pode fazer para ajudar mais pessoas, levar a Libras para mais pessoas, você pode compartilhar os nossos materiais gratuitos com outras pessoas. Então, tem os vídeos aqui do canal, você tem também o próprio UniLibrasCast aqui, que você pode compartilhar com outras pessoas do seu convívio, outros amigos que também amam a Libras ou pessoas que não sabem a Libras ainda. Tem outros conteúdos nossos, inclusive. A gente lançou recentemente o Dicio Libras. O sinal do Dicio Libras é assim, ó. Se você não sabe, o Dicio Libras, ele tem também um acesso que é gratuito. Você pode acessar ele, tá? Eu vou colocar o link dele logo aqui abaixo do vídeo também. Você pode acessar ele. dicionariodelibras.com.br. Lá no Dicio Libras, você tem convites. Então, você pode vir aqui, ó, na aba Convites. E você ganha alguns convites gratuitos. Esses convites aqui, você pode clicar aqui, você ativa o convite, então você pode compartilhar com um amigo seu pelo WhatsApp, porque o Dicio Libras, ele é por convite. Tem um convite, pode fazer parte do Dicio Libras. Então, dessa forma, de forma muito simples e prática, você pode levar a Libras para mais pessoas. Se você não tinha visto nada sobre o Dicio Libras ainda, vou mostrar para você como funciona. Aqui no Dicio Libras, você pode ir aprendendo novos sinais da Libras. Você pode vir aqui e buscar sinais. Por exemplo, quero buscar aqui o sinal de América do Sul. Você procura aqui para América, por exemplo. Até se você digitar errado, ele vai encontrar aqui. Você vem aqui, clica, você vai ver exatamente como que se faz o sinal na Libras. Para quem não sabe, inclusive, essa linda mulher que está aqui é a minha esposa Raquel. Ela é surda. Então, sinal de América do Sul, por exemplo. Você vê ele aqui. Primeira vez que está vendo o sinal, você pode clicar ele aqui em salvar como favorito. Aqui tem a explicação da classe gramatical na Libras, no português. Percebe? Aqui tem também a explicação do significado. E esse sinal tem. Aqui tem um exemplo de contexto que você pode utilizar esse sinal, uma frase aqui. Tem outros sinais aqui, às vezes relacionados com esse tema. E depois você pode ver aqui em favoritos, por exemplo. E você pode rever todos os sinais que você salvou como favorito. É uma ótima forma, tá vendo? Eu tinha salvo outros sinais aqui. Tem sinal de carambola aqui, percebe? Você pode ver aqui os sinais que você tinha salvo. E assim você vai revisando, se aprofundando ainda mais. Ah, eu já revisei esse sinal aqui de náusea, né? Aí você pode clicar aqui, tirar ele da lista, porque você já aprendeu aquele sinal ali de verdade, entendeu? E claro, no Dicio Libras tem várias formas de você buscar os sinais. Você pode buscar os sinais digitando as palavras, você pode buscar através dos que já estão aqui, você pode buscar por palavras no português, né, por ordem alfabética aqui,
Você pode buscar por categoria também e de várias outras formas. Qual que é a grande questão? A grande questão é que com o Dicionalibras você pode ir aprendendo ainda mais da Libras e ainda compartilhar com outras pessoas. Se você ainda não faz parte do Dicionalibras, você pode buscar aí nos seus grupos de Libras, no Facebook, no WhatsApp, ou seus amigos que também estão aprendendo a Libras ou que são desse universo, e peça um convite para eles, para você participar. Tá? Mas, claro, você pode entrar lá no Dicionalibras, dicionário de libras.com.br. Lá você pode ver como é que funciona o Dicionalibras e tudo mais para você fazer parte. Então, resumindo, uma forma simples e prática para você compartilhar a Libras, levar a Libras para mais pessoas, é você compartilhando conteúdos de qualidade em Libras para que seus amigos também possam ir aprendendo e se desenvolvendo e avançando. Eu recomendo, obviamente, os conteúdos que nós temos produzido na Universidade da Libras, porque nós também amamos a Libras. Nós passamos, sou casado com a Raquel, ela é surda, então estou 24 horas praticamente imerso nesse universo da Libras. Tenho dedicado a minha vida para isso e, por causa disso também, nossos conteúdos são muito práticos para realmente te ajudar a se desenvolver na Libras. E assim pode ser uma forma de você impulsionar e contagiar outras pessoas a aprenderem a Libras através dos nossos conteúdos e também através dos convites que você vai ganhar lá do Dicionalibras para você compartilhar com outras pessoas. Esse foi o nosso episódio de hoje do UniLibrasCast. Espero realmente que você tenha aprendido, que tenha trazido mais clareza para você. Foi ótimo compartilhar com você esses conhecimentos e experiências que eu compartilhei aqui, porque pelo menos para mim, quando eu descobri as respostas para cada uma dessas questões, foi um divisor de águas imenso na minha vida. Mas eu preciso confessar que foi bem dolorido e sofrido para mim esse processo. E se você quer aprender, se desenvolver, avançar na Libras, você não precisa caminhar sozinho. Você pode contar com o nosso acompanhamento, com os métodos que nós desenvolvemos, para que você possa continuar se desenvolvendo e avançando cada vez mais na Libras.